Oh, não devia ir? Aposto que queres ouvir outra história sobre heróis? Bem, posso falar-te do maior herói de todos? Eu! Capítulo 482, O Poder de Jacko. A Guerra Civil Galáctica estava no fim, mas o Império não seria derrotado sem dar luta. Vamos, rebeldes! Vamos garantir que isto é mesmo o fim do Império! Não era isto que eu tinha em mente. Daqui, Tenente Valéria, preciso de evacuação. Rapidamente. Aguenta, Tenente. Os Freemakers estão a caminho. Voltar a pôr em combate! Não te preocupes! Vamos pôr-te a arrebentar com o Império num instante! Uma aba de arrefecimento! Passa-me um sistema de ligação! Preciso de um estimulador! Não gosto do sítio onde aquilo vai cair! Oh! Queres dizer, aqui? Onde nós estamos? Temos de ser rápidos! A minha speeder não vai a lado nenhum sem o estabilizador! Roger, encontrou o estabilizador! Roger, Roger! Nós vamos repará-la! Encontrei! Oh, não! Sim, estou a usar a força! Sou o primeiro droid Jedi! Importas-te de despachar? Não sou um Jedi? Não sei se consigo voltar a ser um simples droid de combate. Roger! Corre, corre, corre! Au! Oh, sim! De volta ao jogo! Que sozinho arrebentei com um destruidor estelar e acabei com o malvado Império. Uau! Eu não sabia que o pai, a tia Cordy e o tio Rowan eram os grandes heróis. Sim, eles também merecem receber alguns louros, acho eu. Eu diria mais do que alguns. Tia Cordy! Não toques na senadora! Ah, é a minha sobrinha, seu pastor de nervos. Anda cá, Moxie. O Roger estava a contar-me a história da Batalha de Jakku. Adorava poder ser uma heroína como tu. Foi por isso que eu vim de Osnian Prime. Quero apresentar-te uma velha amiga. Olá, Moxie. Disseram-me que tu queres juntar-te à Resistência.